bom dia moçada. Tudo bem pessoal com vocês? Tudo maravilhas? Pessoal, tô indo ali fazer a junta dos maracujá. E como vocês podem ver, eu estou aqui no sítio hoje. Ainda estou fanhoso, gripado. Estou fanhoso, estou quase bom, pessoal. Mas passei uns dias aí de luta, de muita luta. E hoje eu estou aqui no sítio, né? Tirei esse tempinho para vir aqui no sítio aqui, para a gente olhar como é que tá as coisas por aqui. Eu aproveitei e trouxe algumas mudas e vou juntar ali uns maracujá. Trouxe um estercozinho também, um estrume, né, para colocar nas plantas. Vou fazer esse vídeo aqui para vocês hoje, tá certo? Para você que é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Aqui é o canal Jovaneco. Agradeço aí por você ter chegado até aqui. E a você que já é inscrito, meu muito obrigado. Continua com a gente, pessoal, tá bom? Vamos lá, vamos nessa. Vamos cuidar na gente aqui. A Jade já tá aqui. Jade? Olha aí a Jade, pessoal. Para quem não conhece a Jade. Jade? Jade? Vamos lá. Vamos juntar os maracujá, fica ali. Pessoal, o mato já tá grande. Olha o tamanho desse mato aí, ó. Olha o tamanho desse mato. Pezinho de jabuticaba. Tá no meio do mato, ó. Olha só. Ninguém nem sabe que tem um pé de jabuticaba aqui. Jade? Arrancando esse mato aqui. É importante fazer isso aqui, porque senão o mato acaba sufocando, né, gente? Olha aí. Gente, mato, erva daninha, cresce de uma maneira tão rápida que vocês não tem noção de uma coisa. Quem cuida de terra e quem cuida de sítio deve saber muito bem o que eu tô falando. Gente, essa gripe tá de lascar, viu? Pense, o negócio tá sério. Pense numa gripe arretada. Olha só, agora tá dando pra identificar, gente. Aqui é um pé de jaboticaba. Aí, ó, tá bem sabidinho, tá bem espertinho. Esses dias passei lá no lugar chamado Itacoatiara. E os pés lá do senhor lá, seu Magalhães, estavam lotados de jaboticaba, muita jaboticaba. Segundo ele, é 30 anos. Mas se for 30 anos, demora demais. Mas não, acredito que é mais cedo, mais rápido. Olha aí. Tá limpinho agora. Tem só um pé de espinha aqui que eu não consigo arrancar. Só na enxada. Aí, ó. Tá espertinho. Tive um empalho aqui. Mas vamos lá, pessoal. Vamos lá. Ah, já tô vendo que tem. Aí só pra vocês verem aí. Tem um aqui já, ó. Caiu. Que bonito. Aqui também tem. Olha. Aqui em cima. Tá faltando é esterco pra colocar nessas plantas, pessoal. Mas vai dar certo. Eu trouxe um pouquinho ali, não sei se vai dar. Ó. Ó, que maravilha. Olha aqui mais um. Já foram cinco. Eu pensei que não tinha assim. Suco de maracujá. Muito bom. Deixa você leve, tranquilo, tranquilo. Vou passar aqui pro outro lado. Passa no caminhão ali, pessoal. Caminhão arretado. Ainda tem verde ainda, ó. Aí. Ó. Aí vocês veem aí, ó. Escondidinho. Aí tinha até caído e enganchou no talo. Esse aqui, ó.
Tá difícil. Mais um. Toda semana eu levo, pessoal. Toda semana. E é porque ele não tá sendo bem tratado, bem cuidado, esse pezinho de maracujá aqui. E assim mesmo, graças a Deus, dá é muito. Acho que pronto, pessoal. Acho que são só esses aqui. Aí, tudo que eu consegui, graças a Deus. São 3, 6, 9, 12. 12 maracujás. Olha aí. Também ficou poucos. Mas tem um monte de botão aqui, pessoal. Saindo. Olha aí. Tudo é botão. Saindo. Pra florar. Isso aí, consegui aí. Ó, tem um ali ainda. Olha só. Ia ficando pra trás, ó. Escondido. Que benção. E é grande esse, viu? Olha só. Pronto. Agora vamos ver se a gente coloca esterco em algumas plantas aí e mostrar pra vocês. Vamos ver se a gente coloca ali, pessoal, um esterco nos coqueiros. Vai mostrar pra vocês ali. Esse coqueirinho aqui, perto aqui do tanque aqui. Esse coqueirinho aqui, ele tá bem esperto, mas tá precisando ser estrumado, né? Pra ver se ele ganha força e se desenvolve melhor. São dois, né? Só esse aqui e aquele ali. E lá na frente da casa lá tem um também. Já tô aqui no segundo coqueiro já, cavando aqui as raízes, né, pra gente poder colocar o esterco de ovelha. É uma dica importante, pessoal, que eu tenho para dar para vocês em relação a na hora da adubação, o que você vai fazer, né? Você vai cavar aqui ao redor do coqueiro para que as raízes venham ficar um pouco do lado de fora, né? Do lado de fora. Para que o esterco, né, venha a ter o contato direto com a raiz, né? Lembrando que é bom e aconselhável o esterco estar curtido, viu? Porque senão ele vai danificar aí a sua planta, a raiz da sua planta, podendo até matar, né? Eu não sei que planta, né? Tem muita gente aí do canal que também gosta de plantar, gosta de mexer com a terra. Aqui eu coloco é a mão mesmo, pessoal. Contato direto com a terra, né? A terra tá molhadinha, não faz mal pra grito não. É de manhã agora. As cigarras estão cantando que só. O esterco aqui. Esterco, pega com a mão mesmo, coloca aqui assim, só para mostrar para vocês, dá uma força, né, às plantas. Isso aí. Pronto, já terminei esses dois aqui, né? Vou olhar se o esterco dá ali pro da frente, né? Já fiz esse aqui. E também fiz esse aqui já. Aí. Pessoal, olha isso. Olha só aí o barulho das cigarras, ó. Eita, cigarrão. Comecinho do inverno. Vamos passar aqui, né? Ainda achei mais dois maracujá, pessoal. Olha o jeito que tá baciazinho aí, ó. Cheirinho. As mudas que eu trouxe. Muda de pé amarelo. Isso aqui é uma mudinha de lima que eu trouxe. Lima. E essa é a tangerina. Duas mudas de tangerina que eu trouxe. Vamos já plantar daqui a pouco. Esse aqui, pessoal, é o último coqueiro que a gente vai adubar. Esse aqui ficou aqui na frente da casa. E ele, eu pensei que ele não ia pra frente, mas ele tá se desenvolvendo bem. Então a gente vai colocar um estercozinho nele pra ver se ele se desenvolve melhor, né? Esse aqui é o último. Pronto, pessoal, a adubação dos
dos coqueiros já tá concluída, né? Terminei aí o último aí, né? O último. Sobrou um esterco que tem ali para os maracujá. Tem duas jacas ali, pessoal, e já estão maduras. Olha só. Não sei se dá para vocês verem daqui. Olha lá no fundo, lá. Bem ali. Ali, elas ali. A cor da mão. Bixi. Acho que vai dar para nós tirar ela daqui a pouco. Tá baixinha. Tá legal. Esse pezinho de graviola aqui, ele não segura graviola, mas esse ano ele tá bonito. Olha só as graviolas aí, ó. Aí. Tem muita, gente. Tem muita. Aí. É por conta de que aqui é frio. Aqui na serra é muito frio e não... Ele não segura bem. Mas aí, tá muito bonito. Aí. Flor linda, né? Show. As acerolas estão começando a florar, né? Sabiá vai fazer ninguém aqui e desistiu, viu que não dava futuro. Olha, era a sabiá que veio fazer o ninho aqui. Não era dentro não. Era muito fácil aí para os predadores. Ainda bem que ela desistiu, né? Agora eu tô indo ali na jaqueira, pessoal, pra ver se dá pra gente tirar uma jaca lá. Me acompanha aí. A gente vai tentar, né? Trouxe aqui a corda e vou levando aqui a escada, né? Vou descer por aqui. Tá liso, né? Tem chuva desses dias pra cá. E o rixinol cantando. Vai dar certo. Tem descida íngreme. Aí a jaca aí. Já tá empretando já. Vamos ver se dá pra gente subir. Eu sempre amarro esse cabo na jaqueira. Eu amarro. Que Deus nos proteja. Eu tô de bota. Vou colocar aqui a corda no pescoço aqui. E vamos subindo. Acabei de comer ali uma farinha torrada. Tô forte. Dá pra me subir com a câmera. Olha lá ela lá. A outra lá já presta mais não. Vamos tentar subir, né? Olha aí. Vocês vão ver aí. E consegui. Olha só, pessoal. Tem só que acertar a passada aqui. Senão a gente cai, né? Consegui. Tô em cima do pé de jaca. Vou mostrar aqui a jaca pra vocês. Olha aí. Chega, tá boa. Olha só. Bem boazinha. Vamos tirar. Só o tempo de dar uma descansada. Pra tirar.
Pronto, pessoal, já tirei a jaca já. A missão aqui tá cumprida. Agora falta só a gente descer ela, né? Descer ela por esse lado aqui. Assim na corda fica bem mais prático pra descer, por conta de que se jogar danifica, estoura, né? Trocar aqui a mão. Ah, deu certo. Até porque aqui é uma descida. Se no caso ela cair aqui, ela passa lá pro vizinho, porque ali tem um vizinho pra lá. Terreno do outro vizinho. Então é melhor a gente segurar ela aqui mesmo. Isso aí, galera. Pronto, galera, já peguei meu peixe. Aí, maravilha. Jaca tirada. Já tá já querendo empretar aqui. Essa eu vou levar pra Maria. Tá boa, viu? Tô sem cheiro por conta de que essa gripe deixa a gente sem o olfato. Parar um pouquinho aqui, pessoal, pra gente conversar. Tô um pouco fanhoso, mas acho que dá pra conversar, né? E aí, pessoal, como é que tá as gripes aí na região de vocês? Aqui no nosso Ceará. Posso falar de Itapipoca, né? Aqui em Itapipoca, muita gente gripada. As UPAs assim, lotadas, ó. Muita gente na UPA. É, muita gente nos hospitais por consequência aí da gripe. É, os sintomas é febre, dor no corpo, falta de apetite, sem paladar, né? Sem vontade de comer. Então, muito pesado, pessoal, a gripe aqui na nossa região. E aí na região de vocês, como é que tá? Deixa aí nos comentários, tá certo? Agora estamos indo ali, pessoal, plantar umas mudas aqui de tangerina, né? E um pé de lima, né? São duas mudas de tangerina e um pé de lima. Vamos lá, tá pesado aqui, pessoal. Vou ter que desligar e quando eu plantar eu mostro pra vocês. Escolhi aqui o local pra me plantar o pé de lima, pessoal. Esse localzinho aqui que pega um pouco de sol. Melhor. Pega um pouquinho de sol. Quando o sol entra, a planta se desenvolve bem. Então a gente vai plantar exatamente aqui nesse local. Olha aí como ficou bacana. Show. Dá plantadinha aqui. Que o Senhor abençoe e prospere para que ela venha crescer e dar muitos frutos. Em nome de Jesus. O lugar escolhido para a gente plantar aqui os pés de tangerina. Tem dois aqui. Vai ser esse aqui. A gente vai plantar um aqui. E o outro a gente vai plantar aí no outro cantinho, no outro lugarzinho. Olha os pés de acerola aí, pessoal. Tô mostrando aqui pra vocês aqui, aproveitando, né? Olha aí. Que show, ó. Aí que maravilha. Daqui a alguns dias vai ter muita acerola aqui, se Deus quiser. Vai todo florado, gente. Todo florado.
Maravilha, pessoal. Consegui plantar aqui tudo já. Plantei os dois pés. Estava na dúvida se eu plantava esse aqui em outro lugar. Mas deixei ele aqui perto mesmo. A sombra que vocês estão vendo é da bananeira. Logo, logo ela sai. Botei um aqui. Pezinho de tangerina. E o outro foi plantado aqui, ó. Maravilha. Os sacos das mudas, pessoal. Eu coloquei aqui no bode pra gente colocar no lixo, né? No local certo. Tudo aqui. E pronto. É isso. Então é isso, meus amigos. Agradecendo a vocês aí pela companhia. Muito obrigado aí por ter estado com a gente aí durante todo esse vídeo. E peço a você que não esqueça de deixar o seu like. A mão tá suja ainda. Não lavei. Peço a você que não esqueça de deixar o seu like, de comentar no nosso vídeo e também, quem não é inscrito, se inscreve aí no canal, tá certo? Aqui embaixo, ó, o nome inscrever-se. Pessoal, hoje eu não tô tão assim 100% empolgado por conta dessa gripe. A gripe deixa a gente muito cansado, muito assim, fadigado. É, eu não tô 100%, eu tô só 70%, 75%. Mas, fiz esse esforço hoje, eita cigarrinha. Fiz esse esforço hoje para fazer esse vídeo para vocês, tá bom? Aqui no sítio, a gente está aproveitando que tá começando a chover, né? Começando a época do inverno aqui na nossa região. E a gente está aproveitando para plantar algumas mudas aqui, né? Para pegar carona aqui e não precisar regar, né? O próprio inverno rega para a gente. Então, não esquece, pessoal, de deixar aquele comentário, viu? Grande abraço a todos, fiquem todos com Deus. Tchau, pessoal, valeu!